Quem tá de volta aqui é o Fantoni, né? O Fantoni há pouco contava caso de motociclista aqui. Vai contar um outro caso que vem de Almenara, né? Onde um jovem estava circulando. Olha lá a imagem. Estava circulando aí pelo centro da cidade, velho. Diz que perde o controle da direção do veículo. Ó, bateu no meio-fio lá, ó. Na guia, né? É. Bate no meio-fio, cara. Olha onde vai parar o capacete. Ele vai passar nessa imagem. Olha a velocidade. Meu Deus. Meu Deus do céu. Olha. O Fantoni pensa, tem informações. Fantoni, a gente viu a imagem ali. Isso foi em Almenara, rapaz. Pois é, Nicomedes. A gente fica assim, perplexo com essa situação, porque as autoridades fizeram tantas campanhas, vou repetir, as autoridades fizeram muitas, uma campanha intensiva para evitar acidentes nesse final de semana prolongado, mas infelizmente não foi o que aconteceu. Esse acidente aconteceu numa das principais avenidas da cidade de Almenara, onde a velocidade máxima é em torno de 40 km por hora, e o motociclista, a imagem não mostra, mas segundo informações que obtive, ele perdeu o controle quando ele passou por um problema na via, uma espécie de depressão, e aí ele bateu, perdeu o controle e, descontrolado, ele acabou por bater no meio-fio e, em seguida, aí o capacete saiu e ele caiu sobre a pista. Então, Nicomedes, esse acidente chocou muito as pessoas em Almenara por conta da violência. Há uma possibilidade que o condutor não estivesse com a velocidade compatível com a via. Enfim, a polícia pede que as pessoas respeitem as normas de trânsito, as normas de segurança. O capacete precisa estar afivelado, o capacete precisa estar em condições de uso, porque ele tem um tempo de uso, ele tem que ter o selo específico do Inmetro, ele tem a data de validade e tem que estar devidamente afivelado pela jugular. Então, o jovem aí que perdeu a vida com um acidente de moto, então as autoridades pedem, Nicomedes, que as pessoas respeitem, principalmente no caso de Almenara, porque à noite, porque a pista está liberada ou não tem fluxo de veículos, então às vezes as pessoas não respeitam a velocidade. Fica os nossos sentimentos à família em relação ao acidente, mas temos que também alertar as pessoas para que não aconteçam acidentes como esse, como aconteceu nesse final de semana, de motociclistas perderem a vida por conta da questão do capacete que saiu, que não estava, que não usava, ou não estava devidamente afivelado. São possibilidades para essas questões. A polícia pede para que os motoristas respeitem as normas de trânsito. De Almenara, nós vamos para Carlos Chagas, Nicomedes, onde também aconteceu um acidente envolvendo um motociclista. Um casal perdeu a vida porque o motociclista perdeu o controle da direção e se envolveu num choque com um caminhão que transporta leite. Aqueles caminhões que têm dois compartimentos. Então, o motorista diz que deparou com a motocicleta, né, com o motociclista já numa curva, já descontrolado. O motociclista morreu no local, a passageira dele, que caiu logo em seguida, ela foi socorrida por uma equipe do SAMU, mas infelizmente, devido à gravidade dos ferimentos, também morreu. Então, Nicomedes, muitas vítimas de ferimentos e muitas fatais no único final de semana aqui no Nordeste Mineiro, Nicomedes. É impactante, né? A gente fica aqui sem palavras, né? De ver o corpo, como que sai, como se fosse um boneco, né? Batendo na guia, bate na parede, a pessoa perde a vida daqui para ali no acidente, né? No caso que eu falo do motociclista, o caso anterior, né? Agora você falou de Carlos Chagas. Obrigado, viu, Fantoni? Sua informação, depois você volta aqui no Balanço Geral.